ao extremo em um lugar desconhecido, pude sentir a energia ali demonstrada. Com um vento nas árvores e passos a estralar, a visão ficará na memória para a eternidade. De um perfume a um odor a espalhar, pude presenciar o mal a manifestar neste lugar. Trago a vocês ao obscuro do mal. Pessoal, beleza? Um forte abraço aqui de Ulisses Deadline. Hoje, vídeo em um lugar inédito. Espero que vocês curtam, porque tá pancada. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Isso aí, pessoal. Encolhendo bem aqui o chão, tá? E duas cobras aqui nessas folhas. É complicado que elas se camuflam aqui embaixo. Ficam posicionadas só para dar o bote. Então vou ter que ir com cuidado aqui, certo? O local fica após passar isso aqui, tá? Lugar novo aí. E espero estar conseguindo algo aí. Ok? Uma estrada aqui ao lado, certo? Tem uma estrada aqui ao lado e a outra que desce aqui, ó. Eu preciso cruzar isso aqui e continuar. Pessoal, tempo quente. Tem uns bichos vindo aqui. Tempo quente. E esses animais peçonhentos aí, não ficam não. Eles acabam saindo à noite, período noturno, para caçar, tá? E é complicado. Cara, minha lanterna, olha isso, pessoal. A lanterna de peito aqui desligou. Estranho isso, mas acabou desligando, deixei carregando, tá? Vou continuar aqui com essa lanterna de testa. Esperar ela esfriar um pouco, eu retorno ligar, qualquer coisa eu pego outra lanterna, certo? E é isso. Eu sei que as muitas vezes eu deixo a lanterna baixa aqui, pessoal. Tá? Tô vendo um negócio lá na frente.
Mas é mais pra mim estar olhando mesmo o chão aqui também, tá? Acredito que já esteja próximo aqui do lugar. Ele tá passando aqui, ó. Certo? Vocês estão vendo isso aqui, pessoal? Porque no local foi destruído algumas coisas lá devido ao que me passaram em relação ao lugar ser pesado sobre manifestações. Um buraco aqui, acabei subindo. Certo? É isso aí, ó. Só passar essa cerca aqui, já tô do outro lado. E pelo que me informaram, fica mais ou menos por ali, ó, algum lugar ali, tá? Onde eu vou estar entrando, eu vou estar passando aqui, eu retorno com vocês. Muitos bichos aqui ferrando, pessoal. Cara, não é fácil. Coloquei uma outra lanterna aqui, tá? Mas ela tá muito mais fraca. Tá ajudando muito não, mas deixa eu ver aqui, ó. É, ajuda um pouco, sim. Tá no bolso também, tá? Opa, opa, lá. Olha lá, eu tô vendo. Eu já vi. Tá bem ali embaixo. Cara. Tá passando por aqui, ó. Tá passando por aqui, ó. Tá? Evitar enroscar aqui. Por aqui é melhor. Se enrosca os fios da lanterna aqui. Opa, opa, opa. Pessoal, pelo que eu sei aqui, tá? O lugar existe manifestações aqui. E coisas. Que o proprietário me passou. Dizendo. Sobre o lugar, tá? Opa, opa, opa. Eu vi alguma coisa lá embaixo. Primeiro, antes de entrar aqui por aqui, eu vou por essa parte aqui, certo? Poder mostrar em volta, ok? Este aqui é o lugar, certo? Tem um gato ali, olha lá. Opa, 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 opa. Cara, tem umas abelhas vindo em mim aqui logo agora. Me afastar um pouco aqui, pessoal, que tem umas abelhas vindo em mim aqui. Tá. Opa! De novo. Cara, as abelhas atacam mesmo, pessoal. Cara, você é louco. Não é fácil.
Tá? É o que eu falo, às vezes chega nos lugares assim, ó, e é atacado por alguma coisa. A abelha veio, não consegui acertar ela. Cara, de novo. Olha isso. Bom, tem que arrumar aqui a lanterna no bolso, tá? Pra ajudar, caso a cabeça vire, ó, ela está pro lado, tá vendo? Ó, esta é uma lanterna de testa e essa outra é a lanterna do bolso, ok? Então isso ajuda aqui, caso eu tenha que virar a mão rápido pra pegar algo aqui no lugar, ok? Parece normal, pessoal. Tá? Aqui tem um perfume aqui que eu tô sentindo, mas eu acredito que seja dessas. Ok. Cara, tem uma abelha me incomodando aqui, tá me atacando aqui, pessoal. Nossa! Agora eu acertei ela. Olha aí. Opa, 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 escuta, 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 escuta. Existe algo aqui próximo a mim? Existe algo que está me ouvindo nesse momento? Bom, pessoal, existe vários lugares que eu já gravei que as pessoas dizem ser assombrado e muitas outras coisas que nada aconteceram, tá? Que eu acabei deixando de postar os vídeos e acabaram só ficando arquivados, tá? Sem nada acontecer. Eu acredito que se você estiver assistindo esse vídeo aqui é porque algo aconteceu, certo? Desliguei aqui a lanterna de bolso. Deixar um pouco mais natural aqui a luz, a parte da noite. Opa, opa. Existe algo aqui que queira se manifestar nesse momento. Apareça nesse momento, eu peço que vós apareça aqui pra mim. Yeah.
Existe algo aqui, na minha presença, que queira se manifestar nesse momento? Não tenha medo. Mostre algo aqui pra mim. Opa! Cara, que sentimento, pessoal. Eu vou falar pra vocês, hein? Me passaram que existe algo aqui, tá? E se existe algo aqui? Tô arrumando a lanterna de testa aqui, ó. Ok? Eu peço, nesse momento, o que há aqui nesse lugar, eu peço que vós interaja comigo, porque eu sei que vós estáis me ouvindo, e que existe algo aqui nesse lugar. Se manifeste nesse momento, aqui na minha presença, porque eu sei que vós estáis me ouvindo. Opa, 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 opa. Cara, vocês viram isso? Cara, vocês viram? Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Ui, cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Vocês têm noção disso aqui, ó. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Impressionante. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Do céu, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó? Cara, é impressionante. Deixa eu olhar aqui em cima primeiro, tá? Cara, você nunca sabe o que pode ter aqui dentro, ok? Como eu falei pra vocês, aqui é mato. Pode ter algum animal aqui, ó. Você é louco. Vou mostrar aqui, ó. Tem um troço amarrado aqui, ok? Ó. Caso aconteça algo aqui, ninguém vem falar que foi eu que coloquei isso aí. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento, pessoal. E lembra quando eu falei pra vocês do cheiro ali, ó? Tá? Do perfume? Aqui vem um cheiro forte nesse momento. Tá? Opa, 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 opa. Cara, e dá uma olhada nisso. E olha isso. Olha isso, pra vocês verem. Olha isso. Você é louco. Eu peço que vós apareça pra mim, né? Opa, opa, opa. Cara, passou alguma coisa aqui do meu lado. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, cara. Cara, é impressionante. É impressionante. Cara, tá doendo até meu estômago aqui agora. Vocês não têm noção, cara. Vocês não têm noção, meu estômago doendo aqui. Cara, cê é louco. Impressionante, pessoal. Cara, é impressionante. Cara, dá uma
olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Vocês têm noção disso? Cara, cê é louco. Ai, minha nossa. Cara, cê é louco. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Cara, e a cadeira que tava aqui? E a cadeira que tava aqui, pessoal? Ui. Cara, meu estômago tá doendo demais, pessoal. Tá? Cara, é impressionante. É impressionante isso aqui. Cara, é de arrepiar. Olha aqui, pessoal. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha isso. Olha isso. Como enruga o couro aqui, tá? Pra vocês verem. Cara, é impressionante. Você é louco. Eu não sei o que aconteceu com as lanternas aqui, pessoal. Tá? Minha lanterna de testa também está ficando... Impressão minha, não sei se eu fiquei um pouco aqui estranho aqui agora nesse momento. Cara, mas foi impressionante. É impressionante, tá? Meu estômago tá doendo demais, minha cabeça começou a doer. É isso aí, pessoal, foi o conhecimento aqui do local, certo? Tá? Eu vou estar trazendo outros aparelhos aqui pra estar entrando em contato aqui. Foi minha primeira visita aqui ao local. Vou estar encerrando aqui nesse momento, tá? Cara, é impressionante o que aconteceu aqui. Olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso aqui, ó? A força disso? Cara, você é louco. Eu vou estar encerrando aqui o vídeo, pessoal. Eu volto com equipamentos aqui, certo? Cara, você é louco. É isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.